Oi, Blocks! Tudo bom com vocês? Eu espero que sim. No vídeo de hoje é liberando algumas ideias do Brookhaven de Mandrake. Mas antes, já vai deixando o seu like, se inscrevendo aqui no canal se ainda não for inscrito, ativando o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo. E antes de eu liberar, eu quero deixar um desafio para vocês. Duvido vocês deixarem o like e comentar. Deixa eu ver. E comentar Mandrake de olhos fechados. Duvido vocês conseguirem. Duvido mesmo. Então, chega de enrolação e vamos lá liberar. Bom, os ideias vão estar todos aparecendo aí na tela. Então, fiquem com os ideias. Mas, Blocks, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva aqui no canal se ainda não for inscrito. Ative o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo. E se vocês querem mais vídeo desse tipo, é só deixar o like, se inscrever aqui no canal. E então, comente aí se vocês querem a parte 2. Tchau!